Cinco pessoas foram presas com armas na região do Vale do Sambito, no sul do Piauí. As ações tiveram como objetivo combater crimes ambientais e a caça de animais silvestres nas cidades de Valença, Pimenteiras e São Miguel do Tapuio. O pessoal está pensando que pode sair por aí matando passarinho, né? Matando tatu. É isso aí, gente. É preservação. Tudo bem que o cara cria lá um carneiro, cria uma galinha, né? São animais domésticos, mas é... E o pior é que o tatu, que é morto aí no interior, não tem vacina, não tem nada. Dizem que o tatu causa, inclusive, lepra, não é? Causa muitas doenças. O pessoal pega esses bichos no meio do mato aí, não são vacinados, prende os passarinhos. Essa prisão é ilegal. Não, vou criar ali um canário, vou criar um sabiá, um cabeça de bode dentro de uma gaiola. Isso é crime, rapaz. Quer criar um passarinho, planta um pé de manga, que eles vão pra lá, né? O cara acha bonito prender um passarinho, mas não acha bom ficar na gaiola, né? Vamos aí para essa prisão lá no sul do Piauí. Valência passou por uma operação. Uma operação que chamou a atenção da sociedade valenciana. Delegado, por que essa missão ali na cidade de Valência? Olha, nós tomamos conhecimento, através da Delegacia de Proteção ao Meio Ambiente, de que havia vários caçadores, né, na região, realizando, de fato, uma caça predatória, né? Matando vários animais silvestres para comercializar. Começamos a receber vídeos das pessoas exibindo os animais mortos, né? Inclusive também com as armas de fogo que eles utilizavam para a caça. Determinamos a investigação, a Secretaria de Meio Ambiente também colaborou. Nós cumprimos mandados de busca e apreensão nas residências desses caçadores. E no momento da diligência, nós apreendemos 9 armas de fogo, inclusive um revólver. Apreendemos vários animais abatidos, já no ponto de serem comercializados. Então, realmente, um verdadeiro, vamos dizer assim, massacre, né, à fauna silvestre. A Operação Vale do Sambico é uma operação resultante de uma determinação da Secretaria de Segurança Pública com a Secretaria Estadual do Meio Ambiente. Tem o objetivo aí combater a caça ilegal de animal silvestre aqui na região do Sambico. A operação está envolvendo 3 municípios, né? O município de Valença, o município de Pimenteira e de São Miguel do Tapuio. Nós contamos com várias unidades policiais, quer seja da Polícia Civil, quer seja da Polícia Militar e também homens da Secretaria de Segurança Pública.